os preços de combustíveis foram ajustados hoje no país. A gasolina, que custava 56,06 meticais o litro, passa a custar 53,57. O gasóleo desce de 51,89 para 51,79 meticais o litro. O petróleo de iluminação reduziu de 41,61 para 37,88 meticais o litro. Por outro lado, o gás doméstico registrou uma subida de 61,08 para 70,32 meticais o quilo. A alteração do preço destes e de outros produtos surge na sequência da aplicação da lei que estabelece a necessidade de o governo rever mensalmente os preços de venda ao público, caso haja mudanças de preço base superior a 3%, ou caso haja alteração dos impostos.